Fiat Argo aí, ó. O cara levou para trocar o óleo. O cara condenou o motor dele. Tá com barulho muito feio. Vou fazer a verificação aí. Bomba d'água. Bomba d'água obstruída. O rotor aqui, ó. Fiz a substituição da mesma. O carro aí voltou o barulho normal de novo. Só o filé. Vou entregar para o cliente. Insatisfeito aí pelo serviço. Olha aí esse Fiat Argo. A bomba já com problema, ó. Carro novo. Olha aí esse carro aqui, ó. Chegou pra mim com barulho no motor, aí eu fui fazer uma análise, né? Para o diagnóstico pro cliente. Eu encontrei esse problema aqui, ó. Problema na bomba d'água, rolamento da bomba d'água estourado.